Rebojo de água suja é lugar de peixe juntar. Eu armo um anzol de galha pra pegar uma rua. Meu rancho fica na beira, de cá escuto bater. Daqui da porta do rancho eu vejo a gaia tremer. Pescador que é pescador pisa mansinho no barranco. Chega devagar na selva pra evitar o espanto. Tira a branca da capanga, toma um gole pra esperar. Linha balançou, não mexe, deixa o bicho mamar.